É só arrancar as lenhas por aí, deixar por aí. Só aquelas que a gente já fez, já dá uma... Facilmente, Pedro, é só botar aqui, bota mais um negocinho aqui, esse fedor aqui, pronto. Aqui, colchão aqui. Tá bem. Parece um cérebro.
Poxa, você qualquer coisa aí. Vai girar? Não, aquele lampião é 50 reais, mas o problema dele é arranjar de 15. Ah, a gente não comprou o lampião lá, mano. Ah, o lampião, olha o caso que tinha mesmo lá no coelho. No seu Juca. Quando descer tem que comprar logo, porque amanhã depois não conseguimos. Na porta, ó. Na porta eu vou comprar o troca. Mas daqui a um mês vem alguém abastecer, né? Não, a gente vai vir de 15 em 15 trazer as coisas frescas, né? Será que a gente deixa aquele Então está diminuindo a água, né? Parece. Eu abri mais e está mais força. É, sempre tem, gente. Agora pisa aqui e tem chiclete pra lá. É mesmo, tem que tocar esses boivos lá pro lado da porteira e fechar, sabia? Rapaz, lugarzinho bonito, né? Aí filma aí, faz um tutorial, Raul. É, como é que você vai falar agora? Pega aqui. Você apontou esse iceberg. Não, ah, aqui na capa. Isso é pra fazer a argila. Essa também. Essa deve ser o ladrão. Lembra? Que ela ficou horrorizada com o Marquinhos. A gente mandou ver. Aí quando eu olhei, eu fiquei imaginando como é que aquilo seria, sabe? Com tudo pronto. É, não precisa mais nada não, gente. Ah, mesa. Que mesa? Vai trazer amanhã. Sorria, meu bem. Tem que filmar. Não adianta correr, ó. Vem, aí. Dar o papel, joga um pouquinho pra esquerda. Vai! Aí! Agora vai embora. Mantém esquerda agora. Paulo que faz assim, né? Não sei se ele faz pra fora ou pra dentro. Pra dentro. Boa pergunta. É, ó. É pra dentro. Tem muito treco aqui. Melhor tirar essas chaves. Vou fechar uma aqui, ó. Um no meio e depois vou colocar um pouquinho. Dois bandeirantes. Uma bandeira só, isso. Mas se eu pudesse ir pra mim, Paulo. Paulo! Foca no omelete. Esse negócio de você pode ter foto. Amada! Foto com ele aqui, ó. Tá? Passou o omelete. Entendeu? Tem preço diferente. Ele dá uma comida de rato. Não, ele virou. Dá quanto cada um? Aí ele foi perguntando se o chefe, a gente chorava tanto, a gente não gostou.